Fala galera, eu sou a Thaís Furacão. Eu sou o Thiago Furacão e seja bem-vindo a mais um vídeo. Pessoal, hoje a gente tá aqui num clube abandonado que falaram pra gente que é assombrado, né Thiago? Isso, e a gente veio aqui pra reconhecer o local. Já estacionamos a caminhoneta lá no fundo e a gente vai começar aqui pela frente olhar tudo. Parece ser muito grande esse local, né Thiago? Isso, falaram pra gente que tem campo de futebol, que tem piscina. Vamos ver se a gente acha essas coisas aqui, né Thaís? Porque é muito grande. Isso mesmo, hoje a gente veio fazer o reconhecimento do local e mostrar tudo pra vocês. Então já se inscreve no canal, deixa aquele like, ajuda a compartilhar e vamos pra mais essa aventura. Bom pessoal, vamos dar uma olhada pra ver o que que é essa parte aqui, ó. O que você acha que pode ser, Thaís? Não sei. Ah, que deveria ser lanchonete, ó. Tem a churrasqueira aqui, tá vendo? Churrasqueira bem grande. Olha o tamanho dessa churrasqueira, cara. Algum escritório, alguma coisa, pode ser. Pensando. Tem mais coisa aqui, ó. Aqui. Tem mais aqui também, ó. O lugar é muito grande. Tinha uma martineira aqui pelo direito, ó. Deve ser coisa de estoque aqui. Estranho, hein? Olha esses pilares sinistros, cara. Vamos ver aqui. Toma cuidado. Aqui é só a caixa d'água, não dá pra ver. Pessoal, a gente não sabe a história daqui. O rapaz que passou pra gente no local só falou que é assombrado. Tem gente dormindo aqui, Thaís. Tem gente. Ah, tá muito limpinho, ó. Whisky. Masculino faz isso aqui, ó. Faz isso aqui, ó. Tá, deve ter gente aqui, cara. Deve ter gente ficando aqui. Parece que tem mais coisa lá no fundo lá. Vamos dar uma olhada lá? Vamos olhar aqui primeiro, ó. Ali, ó. Na hora que a gente foi estacionar a caminhonete ali, eu vi. Vamos ver. Ali parece que é a parte de churrasqueira também, né? Sim, será que dá pra sair por aqui? Será que ele passa? Esses locais onde tem gente, cara, é perigoso, né, Thaís? Sim. Cara, nós só toma azar quando tem gente assim.
Sabe o que, que eu acho que, tá, que é isso aqui? Eu acho que deve ser tipo um clube de associado. O pessoal era sócios, assim, aí vinha. Sim. A lanterna tá ligada. Você tá vendo? Ela tem tipo quiosque, churrasqueira, né? Sim, ali deveria ter outra coisa, ó. Olha que legal. Toma essa churrasquinha aqui, daí. Grande. E aí? Era pros dois lados. Ai. Era pros dois lados, ó. Ah, entendi. Devia ter alguma repartição, sabe? Seria quatro quiosquinhos, né? Quatro quiosquinhos. Não sei se tinha mais pra lá, né? Pelo jeito não, porque o chão não tem nada desmanchado, né? Legal. Ali, ó. Vamos ver aqui que é ali, ó. E essa parte aqui, ó, também? Deveria ser muito chão de gás ou fogão, não sei, pia. Sei lá. Mesa. Pia tem aqui também, ó. Sim. Cuidado, subir aí, isso aí desmoronar, Thiago. Tá desmoronando aí, ó. Thiago, não, sai daí, sai daí. Tá, olha ali, ó, essa parte já caiu. O que que é aí? Um poço, cara. Não dá pra ver pela câmera direito. Nossa, muito fundo, velho. É fundo? Cara, nossa senhora, me arrepiei. Não tô conseguindo ver. Morre na hora. E tá caindo, ó, tá desmoronando essa parte aqui. Pessoal, não sei se dá pra ver aí, eu tô me esticando aqui pra filmar. Fecha a lanterna, Thiago, pra ver. Nossa, parece ser muito fundo. Cara do céu, na hora que eu cheguei me arrepiado de medo de cair, velho. E eu tava bem na ponta ali, Thaís. Nossa. Ó, na hora que a gente estacionou aqui, já deu pra ter uma noção do local, ó. E eu vi que tem uma escada aqui, Thiago, ó. Sim, então, parece que eu vi coisa ali também na hora que a gente tava. Vamos subir frente. Essa escada aqui. Vamos. Cara, me arrepiou aquele poço ali agora, hein? E aí? E, ó, tem roupa um monte ali? De coberta ali. Nossa, Thaís, olha aqui. Meu Deus, é a piscina, galera. Caraca. Ó, ó, Thiago, tem roupa ali, ó. Tem roupa ali. Será que tem gente aí? Tem roupa ali, tem sol coberto. Caraca, Thaís, olha essa piscina. Tá cheio d'água. Ah, ela era rasa e aqui era mais fundo, ó. Meu Deus, que piscina gigante. Ó, tá uma pequenininha aqui. De criança, ó. Ah, Thiago, aqui o campo. Nossa, verdade, cara. Ó, a gente entrou por lá. E aqui era o campo, ó. Nossa. É verdade, aqui é o campo, ó. Ok, piscina infantil. Sim. Legal. Tem vaso ali. Vamos dar uma olhada ali. Vai na frente. Esse negócio aqui me preocupou. Então, hein? Ó, pessoal, tem um monte de coberta ali. Roupa. Cuidado, cuidado. Oxi. Opa! Tem alguém aí? Ó, então. Sim, filho. Então era aqui, era provavelmente vestiário, né? Parte de banheiro, aqui provavelmente vestiário, ó. Com aqui área de tomar banho. Por quê? Porque tinha piscina e tinha um campo de futebol. Legal, hein? É, mas parece que tem mais pra lá, né? Parece, vamos pra fora. Thiago, fiquei encafifado porque tem roupa ali, velho. Estendida.
por aqui. Não é? Acho que vem aqui. Gente, essa piscina é gigante. Olha o tanto de coisa estendida aqui, pessoal. Tiago, é aqui, ó. É aqui, ó. Ó, tá vendo que tá mais aberto aqui o caminho? Ó, tem gente usando isso aqui. Boa tarde. É aqui a mesma coisa do outro ali. Vestiário, com banheiro, ó, tomar banho. Só que tem gente ficando aqui, ó. Tem muita coisa estendida aqui. E lá do lado de fora, naquele muro, também tem a... um monte de coberta, né? Coberta. E roupa estendida. Cuidado com ele. Da hora, velho, quando vê piscina assim, tá isso? Muito legal, muito bacana. Eu acho que é isso, só, né? Eu acho que sim, porque pra cá parece que já não é mais, ó. É, tem casa, pra lá não é. Eu acho que é só isso aqui, cara. Deixa eu ver. Eu acho que vai ser só isso aqui, tá isso? Ou deveria ter mais piscina e estender, e quebrado, né? Quebrado, né? Pode ser também, né? Mas é muito legal. Mas aí, olha, tem um cacho de abelha enorme aqui, cara. Lugar gigante, né? Mas é top, né, Thaís? Sim. Qualquer coisa a gente volta à noite. Será que é assombrado aqui, né? Mesmo, Thiago? Acho que é bicho. Bicho, né? Pessoal, se vocês quiserem que eu e a Thaís venham aqui de noite, né, Thaís? Sim. Deixa nos comentários aí, deixa muito like. Que se tiver bastante like, bastante comentário, a gente acaba voltando aqui à noite, né, Thaís? Sim. Só que a gente tem que tomar cuidado porque tem gente aqui, cara. Tem gente. Você sabe quando a gente vai em lenda que tem gente, dá ruim pra nós, cara. Aham. Então, galera, deixa nos comentários aí se vocês querem que a gente venha. Deixa muito like que a gente vai estar voltando aqui. Mas espero que vocês tenham gostado desse vídeo aí. Não esqueça de deixar aquele like. Tamo junto. É nóis. Falou. Fui!